E aí, galera, tudo bem? Hoje eu vou fazer o signo diretamente da onde? Diretamente da praia. Falando com você do signo de Áries. Olha aí, Áries, mudança chega para você na tua vida de uma forma legal. Para você que é do signo de Áries, está vindo muita coisa boa para você na tua vida. Basta você saber aproveitar. Do dia 12, dia 17 até o dia 26, tem muitas mudanças na tua vida para você que é ariano. Touro, sorte para você no lado financeiro. Para você que é do signo de Touro, tem coisa boa chegando para você na tua vida, basta você aproveitar as coisas boas que estão vindo para você, que é do signo de Touro. Gêmeos, abrindo as portas para você no lado financeiro, no lado do dinheiro. Muito bom para você que é de Gêmeos. Gêmeos, eu vejo sorte e mudança na tua vida. Aproveita. Ó, do dia 19 dia 27, abertura de caminho para você naquilo que você deseja, para você que é Gêmeos. Câncer. Olha aí, Câncer, pode mexer com documentos. Documentos, passaporte, alguma coisa ligada à viagem, uma proposta para fora do país. Alguma coisa chega para você do signo de Câncer. Do dia 21 até o dia 26, eu vejo sorte para você. Documentos, hein, Câncer? Mudança na tua vida. Leão. Os meus amigos leoninos, deves agir com cautela, cuidar do lado da saúde. Felicidade e sorte vem para você na tua direção. Tenha os pés no chão, Leão, para você saber caminhar de maneira positiva na sua vida. Virgem, olha aí, pessoal do signo de Virgem, passando por um nervosismo muito grande. Mas, Virgem, se preocupa não, as coisas estão vindo para você. Você vai alcançar os teus objetivos de maneira legal para você que é Virgem. Mudança tem na tua vida, sorte para você também, e adquire novos conhecimentos. Mudança chega para você que é do signo de Virgem, ok? Libra! Olha aí, libriano, pensando em viajar, pensando em dar um tapa, mudança de vida. Alegria e muita sorte chega para você que é do signo de Libra. O homem do signo de Libra, se tiver desempregado, se preocupa não, porque as mudanças estão vindo para você de maneira positiva. Escorpião, tendo felicidade com mudanças, com a força da lua, com muita prosperidade e alegria, o sol lhe trazendo novos raios e mudanças que chegam para você na tua vida, vai ser muito bom para você de Escorpião. Sagitário, cuida do lado seu, do lado da saúde, precisas ficar atento com o lado da saúde. E outra coisa, não dê munição para os vossos inimigos, porque eu vejo que você pode passar por algum problema aí, ligado a fofoca, briga e intriga, no setor do financeiro, vai te melhorar de maneira positiva para você, Sagitário. Capricórnio, a força da lua estabelecendo mudança na tua vida. Mantenha focado naquilo que você deseja para você, de uma maneira muito positiva, que você vai encontrar com a força da lua, estabilidade para aquilo que você deseja para você na tua vida. E agora eu vou falar com o Aquário. Vamos ver o que tem para você que é do signo de Aquário. Você que tá aí do outro lado, vamos ver. Aquário, olha aí, Aquário. Se você tá procurando emprego, não fique em casa. Vai à luta que você vai conseguir aquele emprego. Tá batendo na porta mudança para você na tua vida e a mudança tá chegando para você. Felicidade você vai ter ligada a dinheiro. Para você que é do signo de Aquário, tá mudando, tem coisa boa. A porta aberta, vai à luta, tá? Peixes, você tá andando com algumas dores no joelho, nas costas, tá se sentindo cansado, preocupado. A preocupação parece que vem em torno de você do signo de peixe, tanto pro homem quanto pra mulher. Preocupa não, meu amor, as mudanças estão vindo para você. Mexe com documentos. Documento que você mexe pode ser ligado à tua saúde. Mas a sorte vem para você na tua vida, lhe trazendo muita alegria e muita felicidade. Eu sou Val Couto e desejo para você muita sorte, muita felicidade. Ó, pega o meu beijo!